olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina que vem e que passa, no doce balanço a caminho do mar. Moça do povo dourado, no sol de Ipanema, seu balançado é mais um poema. É a coisa mais linda que já vi passar. Vou te contar, os olhos já não podem ver coisas que só o coração pode entender. Fundamental é mesmo amor, é impossível ser feliz sozinho. Roda de Amigos que está no ar, trazendo para você hoje esse músico sensacional, conhecido já aí em toda a cidade, já há bastante tempo conhecido na região. Marcelo Todinho, mudou o nome artístico ou continua o mesmo? Não, mudou. Todinho, antigamente... Antigamente era Todinho. Todinho. Né? Era um moleque novo, né? É. Aí depois que passa dos 40, não tem jeito de ficar Todão, é né? É Todão. E aí surgiu vários Todinhos por aí e a gente quis colocar Marcelo Todinho para identificar mesmo, né? É. E o Todinho, ele... Todinho, a gente conhece lá de trás da década de... Fim dos 80 para os 90. É verdade, né? É verdade. É... E eu não vou me acostumar a chamar ele de Marcelo. Então é Todinho. É... Ele teve uma participação importante aqui nessa trajetória do nosso samba, porque esse movimento que eclodiu no Brasil, eclodiu aqui em Soró, está aqui fazendo a percussão para o Todinho. Que é bem antes da gente também, né? É, lógico. O Soró, ele tem uma história como atleta. Lógico. Atleta. Foi atleta profissional. Grande jogador de futebol, né? É, foi atleta. Teve aonde, Soró? Vários times, 12 times na carreira. Era um indisciplinado, ele não parava em time. Né? Já contou a história, já, em poucas palavras, né? É, mas jogou no Belém Esporte, jogou no Atlético, né, Soró? É, Goiás... Cruzeiro, Seleção Mineira, várias outras equipes aqui do interior de Minas. E é um grande percussionista aí, né? É engraçado, Todinho, que nesse movimento do samba dos anos do fim dos 80 para o começo dos 90, que foi onde a coisa pegou, surgiu Raça Negra por esse tempo e tal, Uberlândia foi um importante polo. Mas muito. Porque algumas músicas, Todinho, estourou aqui e não estourou no Brasil. É verdade. É. Chegou a ponto de, nos anos 90, até o Rio de Janeiro, que é conhecido, sempre foi conhecido como a cidade maravilhosa do samba, né? Uberlândia ultrapassou, né? em rádios, televisões e etc. Esse movimento do samba. É, né? A cobertura, né? A cobertura... em Uberlândia, e acredito que abriu portas, acredito não, tenho certeza que abriu portas aqui para Minas, onde era que não chegava o samba, onde locais que não chegava o samba, através de Uberlândia, nos anos 90, que conseguiu, e até hoje está assim, né? É. Eu acho que a importância de Uberlândia ela é muito grande, porque nós, eu, você, Soró, Sambacá, Gilmar Batista, nossa. Djavan, Tempero, Paparico, que foi o seu grupo, Caçamba, que começou como banda pedágio, fazia samba. De corpo inteiro. Que era juventude. Fazia samba, hoje canta música da Bahia. Tantos outros, a mistura de raça. Nossa. do Carlinho, Rasta, da Diáfano,
Nó na Madeira, que era aqui do pessoal do Santa Mônica, os veteranos do forró sambado, que era da Cida Calmin. É verdade. E aí a gente vai começar. Primeira banda, Doces Emoções. Doces Emoções, que era do Soró, né? Muita gente. Da Cor do Samba. Tinha tanta muito, coisa. Teve essa época de eclosão de... Nós tivemos mais de 100 grupos de samba aqui. É. Né? Que proporcionalmente, né? É muita coisa de samba para dentro de Uberlândia, né? Então, e na época era menos gente, né? A população era bem menor. É. E só completando, a gente faz parte de uma resistência. É verdade. Que é a resistência do samba. É, não é resistência de luta, de briga, é resistência de embate para sobreviver. É, o nosso ambiente é muito inóspito diante da invasão da música sertaneja que tem aqui. É lógico, é lógico. Não tem no Rio de Janeiro desse tanto. Jamais. Hoje já até tem, mas não é do tanto não que tem é aqui. Não é da mesma... Do tanto que tem em Goiânia. É, porque os anos 90 era confortável tocar, né? Porque foi um ano do samba. 90 até 2000. 2000 para cá já vão 16 anos. É. Então são 16 anos que o final dos anos 90 já entrou forte a música sertaneja com Bruno Marrone, que foi dessa arremessa nova, né? Essa arremessa do sertanejo universitário, mas nós vamos levar esse papo mais pra frente. Vamos fazer um teaserzinho pra gente ir pra um intervalo institucional. Daqui a pouquinho a gente lá, laia, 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 laia. Malandro, www.comunica.ufu.br, o portal de notícias da Universidade Federal de Uberlândia. Envie uma notícia. Divulgue seu evento. Envie um comunicado. comunica.ufu.br. A Oficina da Vida atende pessoas com problemas com uso, abuso e dependência de álcool e outras drogas. Nós atendemos toda a comunidade de servidores da universidade, bem como seus dependentes e também a todos os discentes da Universidade Federal de Uberlândia. Em nossos atendimentos, nós oferecemos o tratamento ambulatorial para o problema com as drogas, mas também atendemos a solicitações da comunidade interna para fazer palestras, pequenos cursos, onde pode oferecer um nível maior de conhecimento sobre o tema e abordagens também nos diversos setores da Universidade Federal de Uberlândia. A Oficina da Vida trabalha com atendimento individualizado do ponto de vista do plano terapêutico. Assim que recebemos um paciente, nós desenvolvemos um plano terapêutico específico para esse paciente, do ponto de vista das necessidades que ele tem, necessidades de horário e terapêuticas também. Nós estamos com as portas abertas à comunidade da universidade, de seus familiares. Estamos recebendo novos pacientes para triagens e desenvolvimento desses novos planos terapêuticos para você, e fica aberto o convite. Se você conhece alguém que tem necessidade, algum servidor, ou se você é chefe e conhece algum servidor que tem essa necessidade, as portas estão abertas. Música.
Naquela mesa ele sentava sempre e me dizia sempre: quer viver melhor? Naquela mesa ele contava histórias que hoje na memória quase sei de cor. Naquela mesa ele juntava a gente e contava contente o que fez de manhã. E nos seus olhos era tanto brilho, mais do que seu filho eu fiquei seu fã. Clássico, né? Um clássico. Naquela mesa. É. Naquela mesa. Ô, Todinho, você divide muito o samba, não? Tipo, você acha que o samba tem muita... Eu acho que dos ritmos, é o ritmo que mais tem divisão. É o samba. Ele é um leque. Tem um samba enredo, tem um samba canção, um samba dolente, samba de breque. Tem a bossa nova, tem um chorinho. Isso tudo faz parte do samba, né? E aí vem o pessoal da Bahia que quer colocar o samba deles no meio do nosso, samba quadrado. Né? Pois é, tem um samba quadrado, tem, aí vem, né? O samba universitário, né? Tem, aí por aí vai. O samba universitário é o... Até hoje, na verdade, eu não entendi, assim, não, o samba universitário. O samba universitário, eu vou te explicar o que é. Então tá. Apareceu uma vez um grupo que se chamava, como é que chamava lá? Do... Veja isso, o milagre aconteceu, é o... Fala Mansa. E era um grupo de universitário que fazia música nordestina. Mas isso era tudo bonitinho, padrão, Globo, né, amigo, velho? Aí isso... Forró universitário, as festas deles só dava gente bonita. Ah, então, nosso forró não entra no nordestino. Mas tem uma explicação do forró e o do samba universitário. Aí, nós vamos chegar lá agora, você quer ver? Aí veio os sertanejos. Todo mundo bonitinho e tal, papapó. Nossa música não entra caipira, não, gente. Chapéu atolado, botina, o povo é mais bonito. Aí vem o samba. E aí eles não querem que o pessoal do samba entre. Eu acho isso complicado. Pois é. Mas é uma discriminação. Porque senão não tinha esse clichê universitário. Pois é. Não tinha. Ou só. Não tinha. Pensa. Verdade. Samba universitário. Pois o que é. Que é? Samba universitário. Ficou dentro de uma caixinha, né? Tipo assim, pro universitário, né? Para os jovens, para os bonitinhos e tal. Será que é isso? Eu não gosto dessa classificação para nada. E eu faço questão de dizer na televisão porque eu quero que as pessoas me contestem ou não. Entendeu? Ah, não, é para vender. Para vender, o sertanejo não precisa vender mais, né, velho? Já tomou o mercado tudo, matou um montão de cantor vivo, que está morto. Lulu Santos, Marina, Guilherme Arantes, está todo mundo morto. Djavan, ninguém vê falar mais, não grava. É verdade. Acabou. Matou. É verdade. Né? E ó, não vai nenhuma coisa aqui contra o sertanejo, vai contra a indústria, que é selvagem. É lógico, lógico. A indústria é selvagem. A indústria ela tira, né? E ó, esse pagode novo aí, mais dolente aí, que o pessoal fala que é samba, que tal, papapá. Muito bom, gosto. Mas também tem tomado conta. Né? O Thiaguinho, o Péricles e tal. É como... Universitário. É. Toma universitária, né? É. Os sobreviventes desse meio que veio recentemente, que eu acho que ainda está segurando uma... Que é o Diogo Nogueira, né? É. Que é... Revelação. Revelação também. Revelação, o próprio Xande Pilares que saiu e... Segura o seguinte, vocês querem me colocar no meio desse clichê de universitário, vocês podem me colocar, mas eu canto música de boa. Exatamente. Se te colocarem também, pode colocar, você não vai mudar seu estilo. Não. Eu vou continuar cantando. É verdade. Eles querem falar que eu sou universitário, que eu sou colegial, que eu sou... E às vezes até forçam no nosso trabalho, por exemplo. Eu daqui a pouco eu vou estar no mercado municipal
né, fazendo agora uma roda, mesmo. É, daqui agora a pouco, mesmo. 14 horas, é, fazendo a roda de samba. É, então agora você já está lá. Então, é. É. Então, aí o que, que acontece? Chega lá o pessoal, você toca Thiaguinho, você toca Sorriso Maroto? Não toco, mas eu toco Zeca Pagodinho, eu toco Martinho da Vila, eu toco... Mas é, isso aí é, né, questão de estilo, é questão da pessoa se adaptar bem àquele estilo ou não. É a mesma coisa de um pianista, né, clássico, né, a pessoa pedir um compositor, ela fala, não, eu gosto de tocar Bach. Lógico. Eu gosto de tocar Beethoven. Mas o Tchaikovsky é um... E por aí vai. Verdade. E por aí vai. Vamos fazer um teaser aí? Para nós irmos para um apoio institucional. Estamos falando com o Marcelo Todinho na roda de amigos, Soró na percussão. E o Marcelo Todinho está no mercado, nesse momento, chegando lá para fazer uma festa para você. Samba, a gente não perde o prazer de cantar. E fazem de tudo pra silenciar a batucada dos nossos santãs no seu ecoar. O samba se efez, teu pranto me faz ser você. Podemos sorrir outra vez, samba. Informação mais ágil, dinâmica. E um novo formato, comunica.ufo.br, o portal de comunicação da Universidade Federal de Uberlândia. comunica.ufo.br. Um lugar dedicado aos cuidados com os dentes. O curso de odontologia da UFO oferece atendimento aos idosos por meio de um programa específico, projeto que já existe há aproximadamente 20 anos. Os idosos que moram em instituições de longa permanência frequentam o espaço uma vez por semana. A consulta é realizada pelos alunos do 10º período de odontologia da UFO. O atendimento é realizado todas as sextas-feiras, a partir das 8 horas da manhã até as 11h30 da manhã, no bloco 4L do campus Umuarama. Todo o serviço de próteses que é realizado aqui na clínica, ele é encaminhado para os alunos do curso técnico de próteses. Então, tanto abrange os alunos do curso de odontologia, quanto os alunos do curso técnico em prótese dentária. Me cura desse mal de amor que faz muito tempo. Me faça ser feliz de novo com puro sentimento. Me fala de amor, me provoca calor. E se me ama, se joga em meus braços, que me colhem teus lábios, te levo pra cama. Essa aí é do CD, né? Essa é do mais recente CD. É, do mais recente. Você acabou de lançar ele? Como é que é? Já? Eu ainda não lancei. Ah, né? Vai lançar. É, eu tinha terminado ele, mas agora eu fiz uma... remasterizei, fiz uma nova mixagem, coloquei voz novamente, ficou realmente demais o disco. E é o meu 13º disco já da carreira. Caraca! Né? Já... O Marcelo Todinho, ele roda na roda de samba da Universitária todo sábado às 16 horas. Roda na rádio 24 horas de samba, a roda de samba web, www.rodadesambaweb.com.br. E tá ele com outros da cidade, como o Gilberto. A Neninha Rocha também. Aqui na Universitária eu tô em casa. A Neninha Rocha tem o programa dela aos domingos. É, tá rodando também. Para quem quiser, só... É só ligar aqui pro Vitão e pedir e tá tudo certo. Ô, Todinho, apresentações, você tem
feito muito mercado, né? Sim, faço mercado, né? Que é o trabalho de roda de samba, né? Tem a Cachaçaria Água Doce, que todos os domingos eu estou lá também, amanhã eu vou estar lá, a partir das 20 horas, né? Violão e voz. É, o Quintal da D, enfim, os bares da cidade, com grupos de samba, bandas de baile, que são formaturas, aniversários, a gente faz de tudo, sabe, Vitor? E você tem um lance com a banda também, né? Tenho, inclusive, né? Eu estava me esquecendo, nós estamos com um projeto agora também, que eu fiz recentemente no Praia Clube, que é um tributo a Emílio Santiago. Na valinha, né? Emílio, só uma palhinha. Era só isso que eu queria da vida, uma cerveja, uma ilusão a ser vinda, e me disseste uma verdade chinesa, a intenção de um beijo doce na boca. A tática e não te levanta magia, quem sabe a gente vai se ver outro dia, quem sabe o sonho vai ficar na conversa, quem sabe até a vida pague essa promessa. Grande. Verdade chinesa. Verdade chinesa. Boa. E aí você estava com esse projeto. Fez ainda tenho esse projeto, né? Nós fizemos com Fernandópolis, com banda, bandão, com 9 pessoas, metais. Já é para empresas, está convidando muito para fazer esse trabalho, que é um show, já não é um baile, né? São 2 horas de show, né? Tributo a Emílio. E é isso aí. Então são vários projetos. É mesa de boteco, violão e voz, roda de samba. Tem o meu show Marcelo Todinho, que eu canto composições, faço músicas dos discos, desses 13 discos músicas da minha geração. Então são vários projetos que a gente tem. Um acústico, né? Que às vezes eu e Soró que tá fazendo samba reduzido, pandeiro e violão. E trabalhando. Só para grifar, Todinho, esse CD que você vai lançar agora, tem uma série de compositores da cidade aí. Sim, tem a Lagia Pires, o Emerson Lucação. A intenção Betinho. Inicial foi isso, né? Porque nós temos grandes compositores, além de grandes músicas aqui na cidade. E eu, por que não? Eu vou pedir Rio de Janeiro, tudo bem, são bons, mas aqui tem uma leva de compositores. Eu convidei a Badia, ela me cedeu uma música, o Djavan, Betinho Marques, o Emerson do Caçamba. Eu coloquei a mão na caneta e meu disco quase todo são de composições minhas também. E, enfim, é um disco que eu falo, eu me vejo nesse disco. Né? Eu olho para o disco, eu sinto o disco, esse é realmente a minha cara. Eu estou feliz demais e vocês vão ficar sabendo recentemente do lançamento, todo mundo vai ficar a par que nós vamos fazer por aí. Quem quiser contratar o Marcelo Todinho, como é que faz? 9127-8857. É comigo mesmo. Então liga pro Vitão. Vitão sai mais caro, hein? Não. Vai ter que dar um rachucho ali pra mim. Mas é fácil. Tem página no Facebook? Tem? Não. Tem Marcelo Todinho, Todinho. Legal. O Todinho, ele está fazendo com banda, está sempre no Praia Clube, na Cachaçaria, no Cajubá, Quintal da D. Está nesse momento no mercado. No mercado municipal, tá? E nós devemos estar lá também divulgando a roda de Samba Web 24 horas, a rádio. Com certeza. Vai ser um prazer recebê-los lá. Foi um prazer te receber aqui, receber prazer o Soró, meu. Contando as histórias dele de anestesiar os caras, né? Com a sola, que é aquela trava. Tem que já mandar um gelol respeito. Antes de entrar. Por respeito, né? Por respeito. Tem a pata de leão, né? De ambas, né? Onde pega. É isso aí. Muito um obrigado, abraço. Vitão. Muito obrigado a vocês por ter nos recebido aí. E é sempre um prazer estar aqui cantando para vocês. Nessa roda de amigos. Eu me sinto amigo de todos aqui. Vamos mandar uma saideira pra galera? Vamos lá. Roda de amigos volta sábado que vem. Já tive mulheres de todas as cores, de várias cidades, de muitos amores, como as até certo tempo fiquei, com outras apenas um pouquinho me dei. Já tive mulheres do tipo atrevida, do tipo acanhada, do tipo vivida, casada carente,
solteira feliz. Já tive donzelas e até meretriz. Mulheres cabeça e desequilibradas, mulheres confusas de guerra e de paz. Mas em uma delas me fez tão feliz como você me faz. Um abraço a vocês, obrigado, gente.